Olá, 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 Casa do Sabão, marcando presença no seu dia a dia. Quer você mesmo fabricar o seu detergente de coco para lavar a sua louça de excelente qualidade, igualzinho do mercado, que limpa, espuma bem, desengordura bem? É só você adquirir o nosso kit para detergente de coco da Casa do Sabão. É isso mesmo. Vai um quilo da base, vai o potencializador para deixar ele bem forte para limpar. Ele fica neutro, tá? Não vai agredir a sua mão. Vai também 50 ml da essência de coco. Fica aquele cheirinho gostoso de coco. Você lava a sua louça, fica aquele cheirinho gostoso ali. É só você adquirir o nosso kit, o modo de preparo. Não se preocupar. Será que eu só vou conseguir fazer o meu detergente? Não precisa se preocupar, porque o modo de preparo acompanha o produto. E se quando você for fazer tiver alguma dúvida ainda, tem o nosso WhatsApp para você entrar em contato. A gente manda um vídeo com passo a passo eu fazendo detergente de carro, você acompanhando e fazendo de lá é isso mesmo. Esse detergente aqui, ó, de excelente qualidade, foi feito desse kit, tá? Olha para você ver a viscosidade, o cheirinho muito, aquele cheirinho de coco, muito gostoso, e olha a viscosidade desse detergente. Olha só para você ver, ó. Não perde nada nada pro detergente do mercado. Olha só isso. Olha o caimento desse detergente. Olha isso só, olha só. Coisa mais linda. O detergente de coco de excelente qualidade. Excelente qualidade. Vai um quilo da base, vai também o potencializador e vai também a essência. Rende 15 litros de detergente de excelente qualidade. Se você quer adquirir com desconto, tá bom? Se você está assistindo esse vídeo no YouTube, o link da nossa loja está aqui embaixo. Se você está assistindo no Instagram, o link da nossa loja está lá em cima na bio. Ah, mas vamos ver se funciona mesmo esse detergente? Vamos ver se ele espuma mesmo. Vamos ver se desengordura mesmo. Trouxe aqui uma xícara. E trouxe também uma buchinha. Só para a gente fazer o teste. Olha, eu vou pegar aqui, ó, uma coxinha dessa. Tá? Ela é de 5 ml. Eu vou pegar só a metadezinha dela aqui, ó. Eu não vou nem encher ela, olha só. Nem não encher ela. vou colocar isso aqui na buchinha assim, ó. Ó. Você vê isso aqui? Você vê o quanto você vai economizar você adquirindo um detergente de excelente qualidade, tá? Se eu chegar para cá o kit, eu vou trazer aqui, ó, a bacia com água e a xícara para você ver. Aqui tudo ao vivo e a cores, tá? tá? aqui a xícara, está aqui a buchinha. Vou molhar aqui, ó, a xícara e vamos ver se ela se ele espuma mesmo, se ele limpa, se espuma realmente. Olha só isso, ó. Ó, aquele tantinho que eu coloquei só. Olha isso aqui de espuma, ó. O que mais preocupa as pessoas quando vai lavar a louça? Ah, se o detergente vai espumar, se aço desengordura mesmo. Olha isso aqui, ó. Ó, aquele pouquinho que eu coloquei. Olha isso de espuma, ó. Tá vendo isso aqui? E eles que é uma maravilha. Tá vendo isso? Sensacional. E o um cheirinho que, quando a espuma começa a fazer, ó, olha que espuma branquinha. Começa a fazer a espuma, começa então a subir aquele cheirinho de coco. Excelente detergente. Adquira conosco. Tá assistindo o vídeo no YouTube, o link está aqui embaixo. O modo de prepara, acompanha o produto. Olha quanto você vai economizar. Olha aí, clica para você ver quanto que você vai pagar nesse kit. Rende 15 litros de detergente. Sabe o que, que é isso? 15 litros de detergente significa que ele vai dar 30 detergente daquilo que você compra no mercado. É isso mesmo.